Volta hoje é Dia Nacional dos Animais, 14 de março. E nós vamos contar a história de um homem que ama os animais. Ele ama e dedica a vida a abrigar cachorros que vivem ou viviam nas ruas. Neste momento, o abrigo dele tem 100 cachorros, mas outros 500 passaram pelo abrigo antes de serem adotados. A gente vai contar a história de seu Alberto, que enfrenta várias dificuldades, muitas dificuldades para manter o projeto. Mas ele conta com a ajuda de voluntários, ele conta com doações para seguir de portas abertas com a missão de cuidar dos animais. É a casa onde seu Alberto mora e é também o lar de 100 cães atualmente. Outros 500 já passaram por aqui, chegam de todo jeito. Aqui tem cães que eu mesmo apanhei na rua, doente. Tem cães retirados de maus tratos. Tem cães que deixaram aí na porta doente, entendeu? E nós pega e vai tratar, né? Deixa ele todo pronto para adoção. Aqui tem machos e fêmeas, todos vacinados e vermifugados. Os adultos já estão castrados também. No abrigo de seu Alberto, em Candeias, Jaboatão dos Guararapes, os cães são tratados e amados. Lá se vão 18 anos de dedicação aos cães. Juntando todas as despesas com aluguel da casa, 40 quilos de ração por dia, consultas, tratamentos, remédios para os animais e 5 funcionários, são R$ 15 mil todos os meses. O abrigo só existe há tanto tempo porque seu Alberto, que recebe um salário mínimo por mês como beneficiário do INSS, conta com doações e a ajuda de 6 voluntários. A gente dá os banhos, né, aos domingos e semanalmente tem as pessoas que ajudam também. Alguns voluntários vêm semanalmente e a gente leva no veterinário, a gente tem as caronas solidárias, a gente tem parceria com alguns veterinários e tem alguns descontos em algumas clínicas. Alguns cães estão com seu Alberto há 10 anos. Os mais velhos dificilmente são adotados, os que têm deficiência também, como Felícia, que foi atropelada e não mexe mais as patas de trás. Seu Alberto cuida dos cães enquanto cuida da própria saúde, né, seu Alberto? Já teve um AVC, fez transplante de coração, faz 3 sessões de hemodiálise por semana e precisa de transplante de rins também, né? Já tirou um coágulo da cabeça. Nada disso é dificuldade grande o suficiente para fazer com que ele pare esse trabalho. O que realmente preocupa seu Alberto é o risco de ter que fechar o abrigo. Amigos e voluntários do abrigo de seu Alberto têm pressa. O dono da casa, né, que essa casa é alugada, colocou a casa à venda e deu a prioridade para seu Alberto, né, por já estar aqui há muitos anos. E aí pediu o valor de 350 mil e colocou o prazo de 3 meses. Isso foi em dezembro, então o nosso prazo acaba agora em março. A gente está numa média de 205 mil até agora arrecadados. Ainda falta uma lutinha aí grande. A campanha para arrecadação de doações está nas redes sociais. Nelas, as pessoas podem conhecer mais do trabalho feito aqui. Enquanto eu tiver fôlego, tiver esperando, eu estou aqui cuidando deles. Parabéns, seu Alberto. O abrigo dele fica na Rua das Flores, número 82, no bairro de Candeias, em Jaboatão. Os contatos para ajudar o abrigo de São Alberto são pelas redes sociais, né, que a gente mostrou aí na reportagem de Camila Torres. Tem também um número de telefone, é o 999-90-3645. Eu vou repetir, 999-90-3645.